contar a história. Depois eu conto, mas pode contar, como é que é. Estamos aqui, os namorados. Sem namorado. Sem nós três namorados aqui. O Caio primeiro, nós. Eu não tenho namorado. Calma, o Caio primeiro, os namorados, o Caio sem namorada. Primeiro, velho. E hoje a Mayara teve uma ideia. Vamos fazer fogueira? Aí o Gabriel falou sim. Lógico. E aí, mano? Olha a cagada, Olha a cagada. Olha a cagada. Agora vai pulando, vai pulando. Tu tem que pular o fogo. Segura aqui, vai. Esse já vai conversar alto. Dá uma merda. Quem vai primeiro? Eles vão pular. Chama, tio. Olha. Ai. Toda hora pular, velho. Agora a simulação em primeira pessoa. Ai, velho, senti meu cu queimando. Vem aqui. Vai, Roma. Bora. Arruma agora. Fala por favor, irmão. Não. Arroma. Vai, Roma. Segura.